So there were 20 million people that voted for you. And what you said is that they voted for you and for Guilherme because they want a new paradigm of society that was already latent in them. And it was, in a way, you giving voice and giving the opportunity to vote for a different paradigm that brought them forward to vote for you. What's now the next step? You have left the Green Party, you are not in Parliament, you're not in politics, and you want to create a movement. How is your vision for that, and how do you implement that vision? Inicialmente tinha um grupo de pessoas que queriam fazer já um movimento para criar um outro partido. E eu fui uma das pessoas que insisti muito para que, em lugar de se ir para uma aventura apressada de criar um novo partido, que a gente fizesse um movimento. Um movimento que fosse transpartidário, envolvendo pessoas de diferentes partidos que estão preocupados em pensar a sustentabilidade, mas não como uma maneira de fazer as coisas, como uma maneira de ser. E a sustentabilidade pressupõe ser sustentável na política, ser sustentável na ética, na economia, na relação com a natureza, na relação com a estética, enfim, com os valores. Nesse processo todo, a opção por um movimento com quem não queria partido, tem muitos jovens que não querem partido, as pessoas da academia não querem partido, e eu tenho uma percepção de que a política está vivendo uma profunda crise no mundo. Há um descolamento de uma parte da sociedade, das velhas formas de pensar a política, mas não só de pensar a política, também de operar a política. Os instrumentos que operam a política, os partidos, enfim, as formas de representação, está sofrendo um profundo desgaste, porque as pessoas já não conseguem identificar aquilo como um lugar de sentido para as suas prioridades, para as crises que o mundo está vivendo na economia, no meio ambiente, enfim. E eu chamo isso de um movimento da borda. A borda está se movimentando para encapsular o centro. E eu pensei, é preciso então que a gente se organize na borda, com os diferentes movimentos que estão surgindo nessa borda, nesse entorno. Porque as pessoas estão se sentindo sem chão. E uma boa parte delas até sem esperança. Os jovens na Espanha, que não têm emprego, eles vão para a praça para ficar juntos, porque é a única superfície de sustentação que eles têm, é essa borda para se segurar uns nos outros. Porque não é esperanças. E eles querem dizer, pelo menos para esse centro que está estagnado, olha, tem outras prioridades. Tem uma outra agenda, é preciso criar uma outra agenda. E então eu falei, vamos fazer um movimento, adensar esse movimento e não tratar esses votos como se eles fossem nossos, porque o voto não é do político, nem do partido, ele é do eleitor, do cidadão. Isso também criou uma confusão quando eu falei isso, quando terminou a eleição, porque as pessoas falavam, e aí, o que a senhora vai fazer com essa herança de quase 20 milhões de votos? E eu respondia, primeiro não tratar isso como uma herança, porque a herança é um espólio deixado por um morto, e o eleitor está vivo. E, então, isso não é uma herança, é um legado. E a diferença entre a herança e o legado é que a herança é apropriada por alguns e o legado pode ser apropriado por todos. Então, o Brasil deu uma forte sinalização, jamais dada em nenhum lugar do mundo, para a ideia da sustentabilidade, que é um legado, para que as empresas pensem, que as pessoas valorizem a sustentabilidade, para que a comunidade científica perceba que é preciso dar respostas no campo da ciência, da tecnologia e da inovação para essa demanda que a sociedade está colocando. É um legado que pode ser apropriado pelos outros partidos,
de colocarem seus programas, de priorizarem suas decisões, é um legado também para o governo que diz: eia, tem uma grande quantidade de brasileiros que querem o desenvolvimento, mas não o desenvolvimento que destrói a Amazônia, que elimina a legislação ambiental e que não se preocupa com alternativas de vida digna para as pessoas, mas baseado num outro paradigma, num outro modelo de desenvolvimento, no trato com as bases naturais do nosso desenvolvimento. Então, eu estou tratando de fazer com que esse legado continue relevante, entendendo ele não como algo que seja meu, que eu possa me apropriar dele politicamente, mas como algo que tem que ser apropriado aqui em outros lugares do mundo para uma visão de sustentabilidade, que não é uma forma de fazer, é uma forma de ser. O ser sustentável é o que nós precisamos para o século XXI. E isso tem forte questionamento na nossa maneira de produzir, na nossa maneira de consumir, na nossa maneira de depositar os nossos resíduos e na nossa maneira de nos sentirmos felizes. É um questionamento profundo, e eu acho que a humanidade só terá alguma chance diante da crise que a gente está vivendo se for capaz de perceber que o século XXI é o século de fazermos uma integração entre economia e ecologia, entre política e ética, entre homem e natureza, homem consigo mesmo e homem uns com os outros, sem diluir os sonhos e sem eliminar as diferenças, buscando outro tipo de liderança, lideranças que sejam multicêntricas, lideranças que sejam capazes de dividir a autoria, a realização e o reconhecimento daquilo que fazem. Sem isso, nós vamos utilizar as velhas ferramentas, os velhos paradigmas do século XX, do final do século XIX, para uma realidade que já mudou. On our website globalleadership.tv, you will find additional footage, other dialogues with innovation leaders from around the world, and also the hands-on practices that help them and their organizations to move from inspiration to real change.